abençoe o Wellington. Ah, é. Wellington Rebouças, meu colega distante, né? A gente é colega distante na orquestra. Irmão amado, né? Todo mundo fala, nossa, grave um vídeo. E, ah, tá vendo, Isaac? Eu tô pagando minha dívida com você, tá vendo? O Isaac, nossa, grave um vídeo com o meu professor, não sei o que, eu quero. É, eu tinha prometido pro pessoal aí do canal uma surpresa. Surpresa de agora a gente tocar, porque eu não tava esperando que o Wellington ia tocar comigo. Essa surpresa, aquela lá que eu prometi pra vocês, tá vindo aí. Aguarde um pouquinho que tá vindo aí. Amanhã ou depois, no máximo, tá aí já. Mas essa surpresa maravilhosa que a gente não espera sempre também agrada demais, né? Agrada demais. Esse menino é um gênio, pessoal. Acompanhe, ele tem um canal. Você tem um canal também? Tem, não tem? Tem. Como é que é? É só entrar lá, o Wellington Rebouças? É, já. Tem bastante coisa lá. Você gravou? Não, na verdade, não tá muito ativo ainda não, mas eu pretendo, mas se Deus quiser, pegar com mais seriedade e colocar algumas coisas lá, assim, de dica. Pessoal, entrem e se inscrevam lá, tá bom? Ele já prometeu. Se bastante gente se inscrever, então você promete que você coloca de... Exato. Podem cobrar, pessoal. Podem cobrar que eu garanto. A gente tá gravando num lugar bem improvisado aqui. Vamos só falar alguma coisinha? Quando você toca o Wellington... Não esquenta não, que aqui as perguntas são meio estranhas, né? Quando você toca, o que você pensa? Quando você toca alguma música de orquestra ou algum solo, por exemplo, você procura ter o mesmo sentimento, você procura pensar nas mesmas coisas que você pensa quando você está tocando o hino? O que muda para você? Alguma coisa muda para você? Então, eu sempre penso que eu estou tocando para Deus, independente da música, do repertório, se é solo. Inclusive, às vezes que eu toco melhor, assim, quando eu consigo sentir essa virtude fazendo outras coisas, assim. Sim, claro. Solando, quando eu tenho a oportunidade, tipo, né? Sempre, mas às vezes acontece. E é uma sensação... Mas estar na igreja, ali, tocando pro Senhor, aí não tem nada igual, né? Não tem nada igual, é maravilhoso. A irmandade cantando. Aquela comunhão, até que, você sabe que até quem conhece, que às vezes é afastado, fala dessa comunhão que só tem na igreja, né? Com certeza. Só tem, independente da igreja, que alguém... estiver assistindo, a gente está falando de placa, independente, a igreja que tem como Jesus Cristo por Senhor, tem essa mesma comunhão, nós todos somos irmãos, e é maravilhoso quando isso acontece, né? Você acha que os violinistas de hoje, de uma certa forma, ficaram um pouco tanto iguais, tocando porque eles não transferem esse lado espiritual? O que muda para você dos violinistas de antigamente para os violinistas de hoje? Como é que você escuta? Qual que é o seu critério de avaliação para pegar, não, esse violinista aqui eu quero me inspirar nele, é nesse aqui que eu quero me inspirar, é assim que eu quero tocar? Qual que é o critério que você usa? Entendi. Eu acho que um critério inicial é ver se a pessoa toca vindo de dentro, né? Se toca de coração, eu acho que se perdeu bastante. Atualmente eu vejo gente tecnicamente perfeita, assim, né? De repente até é um pouco, né? Não sei se chega a ser superior ou igual aos dos antigos, mas falta, né? Um RG no som, né? Pra cá, ó, tem um RG, né? Assinou, sim, né? Sim, assinou. É, essa assinatura, ó, o som especial, né? hoje, com a globalização, né? Tudo assim, tá muito meio que padronizado e... tudo meio que parecendo um pouco cópia, assim, eu sinto falta dessa originalidade, assim. A pessoa colocar, digamos, pra fora a sua personalidade, né? Não ser uma cópia de alguém, sim ser você. Você acha que isso tem a ver com os critérios de perfeição? Porque a gente quer botar regra e critério em tudo, né? Sim. Qualquer coisinha, a gente não pode ver uma coisinha que a gente quer botar uma regra, né? Você acha que esse excesso de regras por essa... perfeição, que nada pode destoar, nada pode sair, porque não pode isso, não pode aquilo. Você acha que de uma certa forma isso incentiva a frieza? Sim, porque você fica muito calculista, né? E eu acho que acaba virando um pouco robô. Sim. E o que diferencia o ser humano de um robô? Exato. Eu acredito que é um sentimento, né? Exatamente. E ter dinâmica, né? Porque aí você fica mecânico, né? E isso um robô faz, um computador, você vai lá no estúdio, né? Exato. Vai ser muito mais perfeito que a gente. Claro. Né? Mas acho que eu não busco isso. Vibrato sempre ponderado, aquela coisa sempre com medida e nunca. Não passa uma mensagem, né? Uma mensagem que realmente.
Ah, que maravilha, poxa vida. Deus abençoe, viu? Amém, Deus abençoe. Imagina, vai a primeira de muitas vezes, né? Opa, ele falou que era surpresa boa, essa foi uma surpresa ruim, a boa vai vir ainda. Não, vai vir outras. A gente vai, já tô prometendo, eu nem conversei com a Aline sobre isso, mas vai vir uma, tô sentindo uma Navarro vindo por aí. O objetivo disso vai ser encarar como se fosse um hino, né? Como se a gente estivesse tocando um hino. Eu acho que a graça da música tá aí, né? A gente às vezes não escolhe a música que a gente tá tocando em nenhum lugar que a gente tá tocando. Talvez 3% das vezes que a gente toca, a gente pode escolher aonde tá tocando e para quem tá tocando. Eu acho que se a gente transferir isso, esse tipo de pensamento, de criatividade, para qualquer estilo de música, eu acho que essa é que é a graça, né? Transferir o espírito para música, independente do que quer que seja a música. Exatamente. Né? Porque afinal de contas, nos hinos, a gente tem Mendelssohn, a gente tem Beethoven, a gente tem de todo tipo. Exatamente. Deus abençoe, meu querido. Wellington Rebouças, se inscrevam no canal dele, tá certo? E ele prometeu que vai postar tutorial de técnicas de arco, enfim, entre outras coisas. Certo? Amém. Deus abençoe, querido. Amém.